O PCdoB é também um dos partidos que devem ficar sem representação na Assembleia Legislativa Cearense no próximo ano. O primeiro que nós destacamos aqui, que vai ficar sem representação já a partir de abril deste ano, lá na Assembleia, é o PSDB. O PCdoB, pelo menos até o final desta legislatura, ele terá ao menos o deputado Carlos Felipe, porque ele não vai disputar a reeleição e, consequentemente, não pretende trocar de partido. Pelo menos foi o que ele disse no seu pronunciamento no final do ano legislativo de 2021. Já a deputada Augusta Brito, também do PCdoB, em março trocará o seu partido atual pelo PT, mas isso por uma questão de sobrevivência política. Ela é candidata à reeleição e sabe que o seu partido de hoje tende a não eleger nenhum deputado, mesmo com a candidatura do ex-senador Inácio Arruda, que deixou a Secretaria de Ciência e Tecnologia do Estado em dezembro passado, atendendo a uma recomendação do governador de que todos os pretensos candidatos nas eleições deste ano deveriam deixar os seus cargos. A chance de o PCdoB ter algum representante na Assembleia no próximo ano é se o partido vier a integrar uma dessas federações partidárias que estão sendo articuladas por aí. O ex-senador Inácio Arruda, que também já foi vereador de Fortaleza e deputado estadual e deputado federal, participou da última eleição e foi decepcionante o seu resultado eleitoral.